la tia la la mureria na mala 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 tia la la awoye No tanque nós iniciamos em ano de 2020, mas aqui no tanque também o FAO nos oferecer peixe. Primeiramente chegou aqui o nosso técnico Ângelo, metiu quase cada tanque, metia 36 metros de comprimento, de largura eram 10 metros. Então realmente o tanque na fundidade tem 1,50 m. Quando fundamos os nossos tanques, ele já nos ajudou, deu-nos os peixes. Cada tanque entrava 2,000 peixes, exatamente. Indo à frente um pouco, então chegaram também outros técnicos. Fez uma formação para nos também nos explicar a razão como se faz. E realmente também começamos também a criamos nossos peixes, tanto as alimentações variáveis. As horas eram de 8h30, 11h45 até as 14h10. A nossa área de Namahala torna difícil encontrar peixe fresco na nossa área totalmente. Só o FAO, quando nos ofereceu o nosso peixe, está então. Assim, parece que já é a nossa iniciativa e estamos a agradecer a muito mais a ele. Gangue de Namahala, desenvolver a nossa comunidade. Pau oiê! Pau oiê!